ano. Obrigada. Poucas pessoas conseguiram um sucesso tão rápido e tão forte, vendendo tanto disco, agradando tanto a criançada quanto o Tiririca. Agora, outro dia eu vi num especial dele o trecho de uma música que ele fez sobre menino de rua. Então todo mundo só mostra o lado do Tiririca brincalhão, o lado do palhaço, mas tem essa letra que eu acho que é bem popular, é pro povo entender, mas que vale a pena. Passa só a letra pra galera entender. É, não se admire se um dia um menino de rua invadir a porta da sua casa, pegar um alimento e partir. Não condene esse menino, não chame ele de ladrão. Ele leva sol e chuva e ainda dorme no chão. Olha aí, tá vendo? Tem essa música aí, não? Põe aí um trechinho pra galera, que essa música aí, a letra é muito importante, sempre pra conscientizar todo mundo. Tá nesse LP aqui? Tá. Olha aí, vamos ver. Olha essa música do menor de cantarete, menino de rua. Os meninos de rua. Não se admire se um dia um menino de rua invadir a porta da sua casa, pegar um alimento e partir. Não condene esse menino, não chame ele de ladrão. Olha a letra! Ele leva sol e chuva e ainda dorme no chão. Mas se você para pra pensar, e tirar ele do chão. Deus sabendo disso tudo, ele vai lhe dar as mãos. É a nossa obrigação ajudar os nossos irmãos. Não se admire se um dia o menino de rua invadir a porta da sua casa, pegar alimento e partir. É o rock do Tiririca. Não chame ele de ladrão. Ele leva sol e chuva e ainda dorme no chão. Tiririca no Domingão. Olha aí, meninos de rua. É. Quando você fez essa música? Quando você tava? Como é que pintou essa música na tua cabeça aí? Inclusive foi porque a gente, enroscou. Vamos lá. Escuta aí, Alberto. Todos nós temos famílias. Sabia disso? É mesmo, não estou mentindo. A minha mãe, que é minha mãe, mãe do meu... Que é sua mãe, já ligou aqui dizendo que você não aparece lá faz tempo, você só fala nela. Inclusive, eu fiz essa música porque é uma coisa de dentro mesmo. A gente pensa que é verbo, mas não é. É uma coisa que sai do coração da gente, de dentro do intestino. Então eu fiz por causa das crianças, né? Por causa das crianças carentes. É uma coisa muito importante que... nós... É mesmo, não estou mentindo. Escuta aí, doido. Nós temos que ver esse lado, não é? É verdade. Temos que ver o lado da criança, as crianças abandonadas. Todos nós podemos dar uma ajuda de uma certa forma. Eu estou ajudando na música, né? Tá vendo? E eu lembrei mesmo isso aí, porque ninguém falou, não. Eu lembrei que queria mostrar esse lado Tiririca que pouca gente conhece, né? Olha aí. Obrigado. E na época do Bar do Pirata, você tem saudade, não? De quem? Do Bar do Pirata? É, eu tive, a gente fez show lá também, lá em Fortaleza, né? O Bar do Pirata, que é? Os caras, como é lá, que é? Lá é o seguinte, toda segunda-feira é tradicional. Lá a segunda-feira mais alegre, eu acho que do Brasil, é lá em Fortaleza. É, toda segunda-feira em Fortaleza tem o Bar do Pirata e tem a opção de segunda a segunda até na... Assim, na... Tá certo, então. Agora, quando você estava aí do Pirata, você já estava com sucesso, né? Graças a Deus. Mas você pegou aquela fase de vender o almoço para comprar janta? Peguei. Fase dura mesmo, sem comer? Peguei. Inclusive, foi muito, assim, até coisado. Que foi uma... Escuta aí, abestado. Foi assim, ó. Escuta aí, menino. Eu não gosto dessas coisas, não. Ó, lá foi assim. Porque a coisa foi dura mesmo, o começo foi um negócio assim que a gente tinha que fazer pra não coisar, né? Porque... E você é muito alegre, apesar de a gente ter mostrado aqui no arquivo confidencial, o pessoal fala, esse cara é alegre, esse Tiririca nunca teve problema de grana, tá com a vida mansa, ele nunca passou fome. Já passei, graças a Deus. Não, mas com elegância, né? Como é que eu vou passar fome com elegância? Sofrendo, mas elegante, né? Sem perder a linha. Chega na casa dos amigos, aí os amigos oferecem, digo, não, pai, não tô. Almocei na estante. A fim de comer, mas sabe? Ah, é? Não, almocei na estante. Não perde o orgulho. É.
tô tranquilo e tal. Aí quando eles insistem muito, assim, umas duas vezes, aí a gente vai, não, tudo aí, bem. Vou... É, leva a geladeira. Só um pouquinho, só um pouquinho. Ele leva a geladeira do cara. Mas é um negócio interessante que eu tenho um irmão meu que ele também tava até passando rango até ontem. Assim, fome. E ontem ele me pediu um dinheiro emprestado, eu emprestei com o seu bom para os irmãos. Onde emprestou dinheiro por mão? Quanto você emprestou? R$10. Aí eu... Mas eu falei para ele, olha, não gaste todo. Sim. Porque nunca ninguém sabe o dia de amanhã, né? Mas ele é meio matuto, ele disse, eu queria almoçar num restaurante rico. Ih, é enjoado ele. É, eu digo, vai, mas tu sabe ler? Ele disse, não sei, ele não sabe ler. Não sabe ler, vai com 10 paus, vai no restaurante do rico. Puxou o irmão, eu disse, olha, você tem que, sabe como é que você faz? Você chega e senta perto de alguém, algum magnata que for comer, aí você chega e fica perto. O que ele pediu, você pede dois. Ele fez, do mesmo jeito. E aí? Ele sentou perto do homem lá, o homem... chegou o garçom, né, que chega. O senhor quer alguma coisa? O homem disse, eu quero um bife à maionese. Bife à maionese. Aí ele disse, dois. Ele, ó. Aí o homem trouxe o bife à maionese e trouxe outro pra ele. Aí comeu. Comeu o bife. Aí o homem chegou e o garçom, né, disse, o senhor quer amarrar alguma coisa? O homem disse, um cafezinho. Ele disse... Dois. Ixi, meu irmão. O meu irmão, ele é quente. É arretado. Dois. A mãe trouxe dois cafezinhos. O homem disse, quer amarrou alguma cor? Ele disse, não, eu queria que você arrumasse somente um engraxado pra mim. Aí ele disse, dois. O homem disse, que é isso, rapaz, um engraxado dá pra nós dois. Ele disse, não, senhor, o senhor come o seu que eu como o meu. As histórias do irmão do Tiririca aqui no Domingão. E olha aí, uma novidade legal pra galera, o disco do Tiririca vai ser lançado em Portugal. Graças a Deus, né? E você vai gravar de novo pros caras entenderem como é que vai ser? Eu não sei nem como é que é, como é o negócio, a voz. Você faz a mesma, você tem que falar. Eu sei inglês, falar. Né? Eu falo inglês, graças a Deus. Ah, então fala inglês pro português entender. Uma música, eu poderia cantar uma música em inglês? Então vamos lá, que música você gostaria? Crazy, Caçulinha, Crazy de Julio Iglesias, Crazy. Crazy de Julio Iglesias, olha aí. Pela primeira vez, se preparando para os Estados Unidos, Tiririca, Mr. Tiririca, in English. Crazy. A half night, a night. A coreografia do Tiririca Iglesias. Oh, crazy. Aí vem a ou vai feio. Oh, crazy, nas crazy, oh, nas crazy. Olha aí, meu, a pronúncia. Oh, crazy. Oh, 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 oh. Tiririca em Iglesia. Novo lançamento! Porra, bicho! Obrigado. Que pronúncia, hein? Tiririca Iglesias! Olha aí, Caçulinha, rapaz, o bicho é quente mesmo. Caçulinha, né? O que chama um velho desse de caçulinha? Porque... É verdade, né? 80 anos de idade, né, pô? Eu acho lindo o nariz dele, né? Não é grande, nem é grande nem pequeno. Como é que você definiria? Como o Tiririca, que estudou medicina até o terceiro ano, poderia definir, como ele poderia explicar este nariz do caçulinha? Não chamamos de... Vamos mostrar primeiro para você pensar um pouquinho? Por favor. Olha o nariz. Olha, analisando. É um nariz, é um condomínio, o que é? É um duplex? Olha aí. É uma chaminé. Olha, uma chaminé. Com a boca pra baixo. Tô brincando, é muito lindo o seu nariz. Eu acho muito lindo o nariz feio assim, sabia? É verdade. Acho lindo. Por exemplo, você acha que o Russo e o Caçulinha poderiam muito bem trabalhar com o circo teu lá? Tem vaga pros dois? Não, o Russo, inclusive, eu poderia ganhar dinheiro com ele, né? Como? Atenção, explorando o Russo? Numa jaula, né? Tô brincando, Russo, você é lindo. É verdade, ele corta o microfone. Ele fez plástica, não fez? Fez, o Russo fez, umas 15. Tá mais bonito. Atenção. Olha aí, outra coisa, saiu o boneco Tiririca, é isso? Foi, graças a Deus, inclusive eu queria até avisar os pais e as mães que quisessem gastar dinheiro para dar para os seus filhos.
Saiu a Florentina, a boneca Florentina. Também saiu? Saiu a Florentina, vai depois dos reclames do Plim Plim, então você vai saber tudo o que faz o boneco Tiririca. Isso. Será que o boneco Tiririca faz aquilo que você está pensando? E a Florentina? Logo depois dos reclames do Plim Plim. Às 4h31, já estamos de volta aqui com o nosso glorioso Antônio Everaldo da Silva, o louco, grande centroavante do Ferrinho e que acabou agora na música. Ô, Tiririca, você parou para paralisar a tua vida que mudou tão rapidamente? Você chegou a sonhar com essa mudança? Que na verdade que você merece está na cara, porque afinal de contas você tem talento e você batalhou. Mas quando uma pessoa fica tanto tempo batalhando, chega uma hora que desiste ou não? Você sempre achou que ia acontecer isso mesmo? Não chega, a gente... É, tem essa hora que a gente quer desistir, mas aí existe sempre como aquele ditado que tem, né? Sempre atrás de um homem tem uma grande mulher. É verdade, a mulher é 880, acerta a vida do cara ou arrebenta de vez. Graças a Deus, a minha esposa, ela sempre, ela, que nada, rapaz, que desistir o quê? Vamos pra frente e vamos fazer fita, e vamos vender e vamos fazer isso. Graças a Deus. E é verdade, você conseguiu ao mesmo tempo progredir na vida e fazer filho. Já nasceu o terceiro aí? Nasceu. Ah, não, tá, não, eu tô... Já nasceu o terceiro, não. Quando nasceu? Eu tenho quatro, mas sim, do meu casamento, né? 12 anos de casado, eu tenho dois. Sim. E tem mais dois em Fortaleza. 2 anos de casado, dois? É, e tem dois mais depois. Você leva a sério essa coisa, meu. Esse é o Tiririca perigoso. Ô, Tiririca, essa música, ela é magrela? Você que fez também, não? Foi. Essa é todas as músicas aqui são suas? É, todas são minhas com a ajuda da minha mulher, né? Que ela é mais... Dona Márcia que ajuda aqui? É, exatamente. Olha a Dona Márcia aqui, então. Tem um bocado de música aí que é tudo assim, até na... Ah, então tá certo. É. Vamos ver, como é que ela é magrela? Você se inspirou em alguém? Foi numa irmã minha que ela é. Tem um corpo bonito. Música da irmã, vamos lá. Olha. Cego, o outro não enxerga nada. Olha aí. Só tem um dente na boca. Metade ao vivo, metade dublado. Só esse aqui que faz. Olha, o Tiririca tá pra fazer novela na Rede Globo. E você faz papel romântico, papel dramático, qualquer coisa que pintar, não? Qualquer papel, papel higiênico. Papel higiênico também, papel enrolado. Faz. Então, quer ver? Vamos mostrar aqui. Vem, por favor, aqui, sou Tiririca. Vou fazer um teste aqui. Aquela moreninha... Qual delas? Aqui. Faz uma declaração romântica pra ela. Pra mostrar os seus dados, os seus... Pode vir aqui na frente. Eu posso ir até lá? Atenção. Como faz um ator? Mostra pra galera, esses caras que não sabem, Tarcísio Meira, Antônio Fagundes, Tony Ramos, eles estão vendo você. Quer saber como é que um ator romântico pode chegar até aquela gatinha e fazer uma declaração de amor? Primeiro, é o jeito de chegar. Certo. Primeiro você tem que ter postura, né? Ah, é? Sim. Tem que ter postura para você chegar, né? Não. Segundo, você tem que saber falar bem, né? Ah, perfeitamente. Vamos aprender. Então, tudo isso, por favor. Olha a música. O romântico chegando. Ela não pode rir, que é uma cena romântica. Você não pode rir, viu, garotinha? Olha aí. Como é o nome dela? Qual o seu nome? Qualquer nome. Deixa comigo.
Viviane. Eu vou botar um nome de atriz, pois Viviane, é lógico, Viviane. Não vou botar outro nome. Nome de atriz. Para Viviane, o galã. Tarcísio Tiririca. Jupira. Tu és uma coisa que brota dentro do meu ser. Se eu não ser, eis a questão. Seus olhos são arregalados, o que é isso? A minha vontade louca é de dar uma dedada no teu ouvido. Ouvido. E poder encostar o meu nariz no teu. Bola que sai meleca, mas eu quero encostar. O meu amor por ti brota dentro de mim como se fosse uma horta de alguma cor de negócio. Tô doido pra coisar com tu. Esse é o nosso galã. Agora quer ver? Pra essa outra gatinha aqui. Agora uma cena dramática. Pra qual delas? Agora. Escolhe. Essas duas loiras aqui, pronto. Certo. Você vai fazer uma cena dramática agora. Você fez uma cena romântica, que a Viviane tá até emocionada, chorando. São gemas, elas são gemas não, né? São gemas, são gemas sim. Gemas, uma chama gema, a outra clara. Então é o seguinte, ó, você já vai nas duas lá. Deixa comigo. Faz aquilo que você falou, que você faz, cena dramática. Cena dramática. A Glória Pires vem hoje aí, a Glória certo. Vai aprender com o Tiririca. Cena dramática agora, atenção. Música dramática, Manel. Não sei o que é que acontece na minha vida, o momento meu, as coisas que eu vivo. Às vezes eu... Tá nervoso chegando em casa e vai encontrar as duas mulheres da vida dele. As duas juntas. Ou serão três? Você não foi. Estava te esperando, você não sabe o sofrimento que eu tive. Tem que apertá-lo. Não interessa saber o porquê. E você? Por que esses olhos roxos, cheios de coisas assim? Eu dou um beijo nelas duas, mas eu tô doido. Olha aí a cena dramática! O final da cena agora. Deixa eu encostar perto dos seus olhos e poder ver se é azul. Você vai dar uma confusão danada com a mulher da sua. Vai dar uma confusão, você vai ver só. Agora então, para equilibrar. Você vai fazer a declaração de amor. A quem? Para o Leão Marinho. O Leão da Marinho. Tô fora, meu. Para equilibrar com a dona Márcia. Não, é para equilibrar depois que você fez lá na frente. Tá, deixa comigo. Atenção, você chegou no zoológico e encontrou o leão marinho. Que diabo é aquilo nas pernas desse leão? Um mondrongo. Não sei, isso é um leão marinho ou é uma leoa marinha? Estamos na dúvida. Está grávida. Daqui a pouco os priminhos vêm aí. Diabo do meu ódio. Isso não é um bigode, isso é uma escova de escovar pinico. Ó coisa linda, cena romântica. O câmera e o ator, olha aí. Os dois enquadrados, olha aí. Eu queria ficar de lado ao lado contigo. Primeiro eu queria saber onde é a tua frente, onde é? Esse é o glorioso Tiririca! Ó! Eu bolei esse negócio agora mesmo, falei pra ele, foi tudo improvisado. Aí mostra que o cara que tem o talento do circo, tem esse jogo de cintura do tempo do rádio, é muito raro o cara que faz isso, hein? Cheguei pra ele agora, foi inventar um negócio, uma brincadeira aqui, ele já pegou direto o negócio, não é? Isso é bom pra você pensar em casa. Especialmente porque ele vai agora falar pra tu. Eu vou falar pra tu. O quê? É o novo sucesso! Eu pensava tanto em falar com ela. Eu vou falar pra tu e tu dá uma força aí pra ele, tá? Olha, eu vou falar pra tu falar pra ela, pra ela falar pra ele, pra ele falar pra eu. Eu falar para o pai dela e também para a mãe dela, pra poder falar com ela, pra ela vir falar com ele. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Tanto que eu amava ela, mas ela não me amava. Tudo que eu tinha era ela, e nada ela me dava.
Fugiu com outro, me deixou na solidão. A danada da neguinha machucou meu coração. Não aguento mais o desprezo que ela me deu. Não aguento mais o desprezo que ela me deu. Não aguento mais o desprezo que ela me deu. Não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu vou falar pra tu falar pra ela falar pra ele falar pra ele. Que eu falar para o pai dela e também para a mãe dela, pra poder falar com ela, pra ela vir falar com ele. Eu vou falar pra tu, tá? Tanto que eu amava ela, mas ela não me amava. Tudo que eu tinha era ela, e nada ela me dava. Fugiu com o outro, me deixou na solidão. A danada da neguinha machucou meu coração. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Olha, eu vou falar pra tu falar pra ela falar pra ele falar pra ele. Tu falar para o pai dela e também para a mãe dela, pra poder falar com ela, pra ela vir falar com eu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Tanto que eu amava ela, mas ela não me amava. Tudo que eu tinha era, e nada ela me dava. Fugiu com o outro e me deixou na solidão. A granada da neguinha machucou meu coração. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Eu não aguento mais o desprezo que ela me deu. Esse é o novo sucesso do disco do... É o terceiro sucesso, na verdade, desse disco aqui, ó. Obrigado. Já teve aqui o glorioso o Eu Sou Chifrudo, é que ele vai ter que cantar agora, porque também é o segundo sucesso, além, é claro, da Florentina. É. Agora, você fez um especial com a Xuxa, você gravou, não é isso? Foi, graças a Deus, foi legal, né? É? Foi muito bacana. Inclusive, eu acho que vai ficar uma maravilha, porque foi nós... Você foi de Tiririca ou de Florentina? Como é que foi? Foi de... Eu não... Ela estava de Florentina, eu estava de Tiririca, né? E nós cozemos assim, brinquemos, foi legal. É mesmo? Foi muito maravilha. Bonito. Então, todo mundo aguardando esse especial aí, né? Com a Xuxa de Florentina e o Tiririca de Tiririca mesmo. Se Deus quiser. Vamos aproveitar para falar um negócio muito sério, aproveitando inclusive a presença do Tiririca aqui, que tem uma penetração com as camadas mais humildes e mais importantes, as que realmente compra disco, que não enche o saco, vai ver show, aplaude, não é isso? Certo. Que é o seguinte, nós temos a eleição aí dia 3 de outubro, e é importante você saber que dos mais de 100 milhões de eleitores, 69 milhões vão votar naquele voto tradicional antigo, da cédula de papel, que você escreve o nome, escreve o número do candidato. Agora tem o voto eletrônico. Você vai saber votar no voto eletrônico. Você já sabe como é que faz na maquininha? Ainda não, mas... Então não. Eu vou mostrar para vocês, tá daqui certo, a pouco aí, ó. Que é da maquininha, o voto eletrônico. São 32 milhões que vão votar. É simples, super rápido, tanto que na maioria das capitais aí, parece que já vai sair o prefeito, você vai saber qual prefeito eleito à meia-noite do dia da eleição. Impressionante, duas, três, quatro horas depois. Então, mais do que nunca, lembre-se de não vender o seu voto. Na democracia, o que é mais importante é o cara votar e votar com consciência. Tem cara que troca o voto por chinelo, jogo de camisa de futebol. Aí, o que acontece? O cara eleito, a primeira coisa que ele faz... Você que vendeu o seu voto, ele vende em você, o babaca. Então não adianta. Pense que você vai votar, não é mesmo? Tem que votar sério. É o único jeito de a gente tira quem não merece continuar e põe quem você acha que merece. Exatamente. Depois de 4 anos, tira de novo também, se não foi tira, bem, não é isso? Tira. Maravilha. Tira, põe, tira. Tá certo mesmo. Atenção, porque agora, essa música, que você fez? Foi de noite, de manhã? Como é que foi essa música? Essa aí foi na época que a Florentina me chifrou e eu coloquei essa música. É uma cor linda, você dizer o que também você vem, é. Vem de dentro também do intestino? É, assim que cor, né? Que a gente desfruta pra fora, e né? Subiu pra cima também. É, e graças a Deus é uma cor linda, né? Um negócio... Chifre não dói, quer dizer, dói, mas não dói. É um negócio... Quer dizer, acho que dói. Tá certo, então, se você tá com chifre ou não tá, se você ainda vai ter, aqui está o professor Tiririca com esta música, olha aí. Essa música eu quero oferecer para os meus colegas. Alô, colegas, olha aí. Meus colegas chifrudo. Os que usam peluca de touro. Os chifrudo. Eu pensei que essa onda de chifre fosse só ilusão. Me enganei, pois a minha mulher me traiu com negão. E hoje eu estou sofrendo, é triste a solidão. Descobri que chifre não é defeito,
chifre é solução. Eu sou chifrudo. Olha, galera! Mas quem não é? É muito bom, é bom demais. Leva chifre da mulher. Eu sou chifrudo. Você pode crer. Se isso aconteceu comigo, pode acontecer com você. Essa é uma coisa que a gente não pode fugir, é como o pai diz. O pai sempre tenta me consolar dizendo que chifre, isso é coisa que coloca na cabeça da gente. Mas eu quero avisar o seguinte, que é o chifrudo, que quem é chifrudo, e pronto. O corno, o corno é muito lindo, você ser corno assumido, tá? É uma dor que não dói, quer dizer... Dói, mas não dói. Sei lá, dói. Acho que dói. Eu sou chifrudo. Mas quem não é? É muito bom, é bom demais. Leva chifre da mulher. Eu sou chifrudo. Se isso aconteceu comigo, pode acontecer com você. O segundo grande sucesso desse disco que a Sony está lançando em Portugal, Tiririca 96, o maior fenômeno do ano. Obrigado. 500 mil cópias vendidas em 2 meses. Obrigado. Tudo começou... Obrigado. Não, não vai embora, não. Ela veio junto. A galera não quer que você vá embora. Graças a Deus. Você vai ficar aqui até amanhã. É, tá vendo? A maior revelação do ano. 500 mil cópias vendidas em 2 meses. Por isso é que o Brasil inteiro está aí apaixonado pelo glorioso Antônio Everaldo da Silva. Ele que veio ao mundo... É Francisco, Márcio. Francisco? Vou falar do Antônio lá atrás, do Everaldo. Francisco. Antônio é meu irmão. Você chamava de Chiquinho lá? Também, chama. Itapipoca? Chama eu de Chiquinho, a mãe... Itapipoca. A Luísa Tomé também é de Itapipoca. É, graças a Deus nós temos... Você não tentou namorar a Luísa Tomé quando você era garoto? Não, não conhecia, não. Não tinha essa de chegar, que não. Que chance que você perdeu, hein? Que gatinha. Vida. Olha. Mas quem sabe, né? Assim. Tudo é sempre tempo. Diga, né? Assim, né? É assim, então tá certo. Atenção, porque sempre aparece uma Florentina. Se o cara tá desanimado, às vezes aparece, na verdade. O cara, caçulinha, por exemplo, tá pegando papel na ventania. Pode aparecer pra ele uma Florentina ou não? Ou um macho bonito, né? Então, já que não tem, vai de Florentina, caçula. Olha aí. A música eu tava cantando ali na cidade grande, aí o soldado gostou tanto, levou pra cantar na cadeia. Florentina, o nome dela. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me servas. Tava cantando, soldado disse, rapaz, tu canta muito, bora cantar na cadeia. Chegou lá, me empurrou, aí tinha um lourão muito doido lá dentro. O louro olhou pra mim e falou, qual é? Qual foi? O que é que tu tá nessa? Eu disse não, só porque eu tava cantando. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me servas. Ele falou, pode ter, meu, cala tua boca, senão bota os seus dentes pra dentro. Fiquei bem caladinho quando eu fui. No outro dia o Dregolado falou, quem é o cantor? Eu disse, pronto. Rapaz, você tá solto. Mas nunca mais cante esse negócio de Florentina, Florentina, Florentina. Pra que tu me serves? Graças a Deus, desde esse dia pra cá, nunca mais eu cantei esse negócio de Florentina. Florentina. Chega de tanta Florentina. Florentina. Coisa que todo mundo abusa esse negócio de Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me serves. Olha a criança! Eu não canto mais esse negócio de Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas.
Agora eu já parei com esse negócio de Florentina. Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me cegou. Eu quero é cegar do sovaco se eu cantar esse negócio de Florentina. Florentina, Florentina de Jesus. Ele não aguenta mais. Não sei se tu me amas, pra que tu me cegues. Agora eu vou cantar pra vocês uma música de Roberto Carlos que chama Florentina, Florentina. Bebê, só a galera agora, vamos lá, bebê. Só que ao vivo e a galera, só o refrão, bebê. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me cegues. Eu acho que isso é uma coisa que todo mundo abusa, esse negócio de Florentina. Florentina, Florentina de Jesus. Tem hora que você fala que não vai cantar mais essa música mesmo? Você fala, pô, você acorda com ela? Às vezes a gente abusa de cantar esse negócio de Florentina. Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me cegues. Você chegou a prometer pra dona Márcia, eu não vou cantar mais esse negócio de Florentina. Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me cegues. Uma hora você vai ter que parar de cantar esse negócio de Florentina. Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra quê? Pra quê? E se o teu filho chegar pra você e falar assim: eu não aguento, mas tô com o saco cheio. Tô terminando. Pra quê? Tu me cegues. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra quê? Tu me cegues. Tá bom. E se o Boni chegar aqui agora e falar: eu sou vice-presidente e não vai cantar mais? Aí eu paro de cantar esse negócio de Florentina. Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me cegues. O perigo é você ir embora e a galera continuar cantando. É mesmo. Porque é mesmo, na realidade. Vamos fazer um teste então, bebê. Todo mundo fica. Um abraço, felicidade, Francisquinho. Juízo, tá? Obrigado. Então, e aí, tá vendo?